aqui nasceu criado, os pais da gente tudo era, né? Essa casa tem mais de 200 anos, essa casa aqui. A gente acha bom demais aqui. São Gonçalo do Bação surgiu no século XVIII, onde os portugueses faziam a garimpagem do ouro de aluvião nessa nossa região. Então, conta-se a nossa história que um português chamado Antônio Alves Bação faz o seu trabalho de garimpeiro nos rios próximo aqui ao Pico de Itabirito. Ele fica doente, faz uma promessa para o santo português, que é São Gonçalo, que, melhorando daquela enfermidade que ele teve, ele construiria uma capela em honra de São Gonçalo. Ele melhora dessa doença, manda buscar em Portugal uma imagem de São Gonçalo, e a nossa história oral conta-se que ele coloca essa imagem em cima de um burrinho e toca o burrinho, e onde o burrinho parasse, ele construiria a igreja. Então, o burrinho vai andando, e parou aqui, nesse local, onde ele constrói essa primeira capela, que é onde fica a sacristia da nossa igreja hoje. Essa capela, ela foi concluída em 1740. Nessa mesma época, São Gonçalo é um ponto estratégico de... Aqui fica como um entroncamento, onde os tropeiros que vinham de Congonhas do Campo para a região aqui de Itabira do Campo, que hoje é Itabirito, para a região de Sabará, os que vinham de Ouro Preto para a região de Brumadinho, de Moeda. Então, aqui fica um entroncamento. E aqui do lado da igreja tem umas ruínas que era de um rancho de tropeiro, que a gente chamava aqui antes de Rancho Grande. Então, essa história do Rancho Grande, por ser um ponto de tropeiro aqui, com o início da capela, então, eu acho que o burrinho, ele veio andando pelo costume que talvez ele tivesse nesse caminho, no caminho do rancho. O importante é que a história de São Gonçalo do Bação, ela está ligada à história da construção da capela, que é 1740. Depois, em 1870, teve uma segunda intervenção, que é essa parte aqui da Capela Mor, e uma terceira intervenção, que foi concluída em 1924, que é a parte da nave, da igreja, com a torre e o adro aqui em volta. Então, a nossa história, nós temos aí praticamente 300 anos de São Gonçalo do Bação. Além disso, nós temos em torno da igreja vários becos antigos, todos ladeados por muros de pedras, também remanescentes lá do século XVIII e do século XIX. Alguns casarões que também vêm dessa época, além de uma rota dos chafarizes, são 8 chafarizes que ainda existem, precisando de uma restauração, mas que contam uma história. Esses becos, essas pedras, essas etapas de construção da igreja, os chafarizes, todos eles estão ligados a uma parte da nossa história, e que isso para nós tem um valor sentimental assim, muito grande. São Gonçalo é um lugar muito gostoso, é o lugar que eu nasci, e é um lugar calmo, muito aconchegante, o pessoal daqui é muito receptivo. Então, assim, aqui tem vários atrativos. Atualmente, São Gonçalo do Bação conta com 6 pousadas, 10 bares e restaurantes, 3 espaços para eventos, 2 mercearias, 2 lojas de materiais de construção, 2 cachaçarias de qualidade reconhecida. Estes estabelecimentos geram aproximadamente 80 empregos fixos e 35 temporários. Tem um bife de banana, frango de diabo, tem os pastéis de angu, tem vários tipos de comida que a gente faz, tipo mineira, o pessoal gosta muito. Temos também mais de 30 pequenos produtores artesanais de diversos ramos, desde alimentos até artes.
No campo das artes e cultura temos Grupo Memória de Agulha, Grupo de Teatro São Gonçalo do Bação, com foco na cultura e histórias locais. Feira Bação Cultural, que ocorre mensalmente, Festival de Inverno com muita gastronomia, música e teatro, Festa do Padroeiro, São Gonçalo, em julho, Festa das Crianças, em outubro, e o resgate de festas tradicionais que se extinguiram com o tempo. Aqui agora aqui é a tranquilidade. Aqui é assim, todo mundo é amigo. Graças a Deus não tem inimizade nenhuma aqui, todo mundo. Uma molecada de novo vem aqui para a porta. Mas aqui é muito bom. Todo mundo que vem de fora, aqui nós gostamos de falar. Quem vem aqui e bebe dessa água aqui, volta. Vai. Depois, ó, vinga ver sua terra. Ô, lugarzinho bom. Você te ama. Muita gente sai de Belo Horizonte e vem para cá passear. De Itabirito, meio que fica lotado de gente de Itabirito. Gonçalo há 19 anos, gosto muito de São Gonçalo, desde novo eu estou sempre bem integrado aqui, fui bem recebido pelo teatro, pela comunidade, estou sempre aqui interagindo, gosto de participar das oficinas que sempre ocorrem por aqui em São Gonçalo, e aí eu estava para ir para Belo Horizonte e recebi a oportunidade de poder trabalhar com o Conselho de Permacultura aqui em São Gonçalo, na Telema, e a partir de então eu fui cada vez mais aprimorando e gostando. Vendo que aqui sim é enriquecedor, é uma fonte rica de informação, uma fonte rica de vida, de cultura. Assim, é para sempre, é para levar para a vida e estar aqui em São Gonçalo. São Gonçalo do Bação pertence ao município de Itabirito, Minas Gerais, e está localizado no alto de uma colina com vista ampla, tendo a norte o Pico de Itabirito, a leste a Serra de Capanema, a sudeste, o Pico do Itacolomi, em Ouro Preto, a oeste, a Serra da Moeda e a sul, diversas colinas. Temos aqui um lugar privilegiado em relação à sua beleza natural. Vemos a perder de vista, por todos os lados, maciços azulados que fecham muito ao longe as barras do horizonte. Nós somos um pedacinho de mineralidade. Uma das coisas mais notáveis de São Gonçalo do Bação é a sua tranquilidade. Local de gente acolhedora, de natureza exuberante. Da igreja, a gente pode ver o Pico de Itabirito, símbolo da cidade, com uma vista incrível e um pôr do sol exuberante. Além do patrimônio físico, nós contamos com um patrimônio imaterial riquíssimo, transmitido pelo modo de vida dos moradores e um povo hospitaleiro e simples, que luta para manter vivas suas tradições, artesanato, história e manifestações culturais. Então é um lugarzinho que a gente deve preservar, porque ele é muito próximo a Itabirito, próximo a Belo Horizonte, e as pessoas frequentam aqui com muita assiduidade. É um lugar tranquilo, onde a gente não se depara com violência, onde as pessoas são cativantes, né? Nós temos também um outro rapaz que faz um doce de leite maravilhoso e a gente quer fazer daqui um polo turístico de renome. Nos fins de semana, São Gonçalo do Bação já se consolidou como ponto de encontro de ciclistas, motociclistas, jipeiros e outros turistas que querem passar o dia neste oásis encrustado nas montanhas de Minas. Nossa, é maravilha. No início, quando eu cheguei, eu achei, fiquei meio assim. Depois, ao tempo, veio passando, e eu percebi que daqui não, que eu não saio mais. Em nossas tardes, aqui parece o mais sossegado dos lugares, onde podemos mais facilmente nos deixar dominar pelo tempo. O sol poente,
com brancas nuvens listradas de vivo carmesim, lança um brilho de ouro sobre os altos das serras. Ah, mas não vale descrevê-las. O melhor é extasiar-se frente à grandiosidade do quadro que a natureza nos oferece. Ah, daqui de São Gonçalo, para mim aqui tudo tá bom. É só a subida aqui que é meio ruim, mas tiver alguma coisa aqui, quando tinha teatro, que ele era, eu ia, que o teatro era na igreja, eu ia. E aqui para mim tudo aqui é bom. Os vizinhos, tudo para mim, é tudo gente boa. É importante lembrar que o que atrai sitiantes e turistas é a tranquilidade, a natureza, a arquitetura que está preservada, a qualidade do ar e de vida. Se perdermos isso, com certeza perderemos a atratividade turística para o nosso distrito. Já fomos surpreendidos no mês de junho de 2018, com o equipamento chegando naquele local e efetuando desmatamento, fazendo terraplenagem. Não sabíamos o que estava acontecendo. Procuramos informação, depois de muita dificuldade, deberido, fomos informados que se tratava a exposição de um pátio para estocagem e comércio de minerários. A licença que tinha sido dada é licença simplificada. Essa licença é aquela que não exige nenhum estudo de impacto. Nós conseguimos, a muito custo, identificar que eles estavam ali instalando um terminal de minério para transbordar em torno aí de 4 milhões de toneladas a ano. Eles começaram, então, a obra de instalação. Simplesmente chegaram, colocaram as máquinas e começaram a desmatar, começaram a aterrar. Pesquisando, a gente verificou que o impacto naquele local seria profundo para a comunidade. Esse empreendimento hoje está cercado, é circundado por 3 cursos de água. Esse que passa no fundo da minha propriedade, que é o Porto do Açude. Um que desce no sentido de São Gonçalo para esse terminal, que chama Porto do Engenho. Depois do Ribeirão Carioca. Ribeirão Carioca, no qual está situada a Cachoeira Bem-Vinda, a pouco mais de 400 metros desse terminal do Ribeirão. Tínhamos enormes preocupações com relação à questão do que isso ia causar a São Gonçalo do Bação. É, em especial para o Mangue Seco, porque fica muito próximo do Mangue Seco, e aqui para o centro aqui de São Gonçalo, na região em torno da igreja. Ciente disso, nós tentamos com a prefeitura mostrar para ela que eles tratavam do terminal de minério e tentamos de toda maneira suspender o empreendimento junto ao município de Itabirito. Naquela oportunidade, o pessoal se negou e nos forçou a procurar justiça. E na justiça nós conseguimos, certo? Envolver o Ministério Público, que é atual o nosso grande aliado nessa questão, e em reunião própria o Ministério Público colocou as opções para o empreendedor, que ele parasse essa obra e licenciasse de acordo. As nossas preocupações sempre foram a poeira, em termos de poluição e destruição das nascentes e dos córregos, em termos do barulho. Os problemas que nós estamos tendo agora na instalação, na hora que eles começaram a trabalhar, primeiro, a própria destruição da mata, assorear uma nascente que existia no terreno, e eles começaram a mexer na estrada de São Gonçalo a Ribeirão do Eixo. E houve reclamações de proprietários sobre nascentes que foram afetadas. E, além disso, já teve um vazamento de lama na estrada, a lama, né, produzida no talude, foi para a estrada e foi diretamente para o Ribeirão e vai diretamente para a Cachoeira. Em 2019, nós percebemos que havia um movimento do empreendedor de licenciar isso na Suprana. Ao acontecer isso, a prefeitura cancelou a licença certificada e o empreendedor conseguiu firmar em 2019, 2020, um termo de ajustamento de conduta, e havia uma exigência também do IEFA se fizesse um estudo de impacto também na área histórica e cultural aqui de São Gonçalo do Bação. Isso foi apresentado um projeto que
não cuida realmente da poeira, mas todos que não cuida do ruído, eles vão operar ali 8 carregadeiras, 24 horas por dia, nós não vamos conseguir dormir, porque esse ruído ele atinge 2 quilômetros, 3 quilômetros. Para a lama que é produzida em um período chuvoso, em função do massacre, dos caminhões trafegando, das carregadeiras, não pensaram em nada, elas vão escoar diretamente da região de drenagem para o associado. Nós fizemos um estudo rapidinho, nessa brincadeira toda, com a área total que vai ser impactada, que foi uma formada da ordem de 60 mil metros quadrados, compactada, uma semana que chovia 300 milímetros, que aqui não é coisa rara, vão produzir em torno de 18 mil metros cúbicos de lama. Isso dá cerca de 1.800 caminhões. O processo é o mais arcaico que se pode imaginar. O caminhão chega, eles dizem que é uma composição por dia. É necessário, para carregar uma composição, em torno de 800 carretas. Então você imagina que nós vamos ter, que movimento que nós vamos ter na estrada, que é a estrada que nós usamos. O pátio interno de minério, ele tem uma característica diferente. A sua movimentação é extremamente impactante. Gera muito barulho, gera muita poeira, gera muita lama. Você vai se deslocar para essa região, o tráfego da qual não está esperado. Se transtorno, fora o que vem a reboque, tudo que é insegurança pública, é o custo social que ninguém leva em conta quando isso acontece. É o custo médico pelas doenças pulmonares em crianças, idosos. Mudança no modo de vida das pessoas, né? As pessoas põem o olho, lava a roupa, põe para quaral, para secar no varal, roupa, cor, não vai tomar outra cor. Isso é o que a gente vê, tá certo? Onde os terminais de minério operam. A cor das casas ficou diferente, muda tudo. Fora o ar que fica, geralmente empoeirado, no final da tarde, qualquer móvel que você passa a roupa, você sai com o dedo carregado de poeira. Agora, esse terminal de minério, naquele local que foi escolhido ali para essa possibilidade, só vai trazer desgosto, porque ele não é essencial. Se ele não existir, o minério continua sendo embarcado e transportado nos terminais atuais. Ele nada mais é do que resultado de uma equação econômica mais favorável para os empreendedores. E aí o prejuízo só vai para a população. A população do São Gonçalo do Bação, inicialmente, mas toda a população do Rio vai ser atingida. Esse aqui pertence a Itabirito. Pertence à geração e estrutura de Itabirito. Então esse terminal vai gerar um impacto terrível, né? Agora, se ele for instalado, e depois, podia ter optado por um local mais adequado, mais próprio, investido um pouco mais, mas preservar, né, a cultura, nossas riquezas de patrimônio, nosso potencial de desenvolvimento sustentável, que é o turismo, e a qualidade de vida da população local. Nosso receio é que quando, na época de chuva, ou mesmo quando eles lavarem, essa poeira, esse pó de minério, vá para o ribeirão que passa adjacente ao terminal de minérios, que vai dar na Cachoeira da Bem-Vinda e que vai dar na Cachoeira de Três Quedas, que são pontos fundamentais e importantíssimos para o desenvolvimento do turismo, para as belezas naturais. Nós não desistimos. Acreditamos que o poder público e a sociedade de Itabirito vão se sensibilizar e entrar nessa luta com a gente. Caso contrário, o futuro desse local não vai ser muito promissor com a instalação e operação desse terminal minério. Só que aí houve uma reação da comunidade e eles fizeram uma reunião que foi realizada na igreja. E essa reunião, então, foi uma oportunidade em que a comunidade teve de manifestar a sua indignação com o início do empreendimento dessa monta, sem qualquer comunicação anterior. Não houve qualquer negociação. Simplesmente foi uma reunião de praticamente comunicação, onde teve presente o prefeito. Ali, naquele momento, o poder público tomou o partido da empresa e não
da comunidade que estava ali presente. Houve uma manifestação grande, a comunidade teve a oportunidade de apresentar sua insatisfação e sua indignação. Ficou nítida a posição da prefeitura para o lado do empreendimento, que, de grupos que não têm absolutamente nada a ver com o município, ao invés de ouvir a comunidade. Isso é fundamental a gente colocar. A associação e a comunidade representada por ela não é contra esse empreendimento, até porque nós estamos numa região minerária. Isso sempre foi claro, que nós não estamos de acordo com o local onde esse terminal está previsto, que é muito perto da nossa comunidade. É essa que é a questão. É preciso que seja feito o impacto com relação à comunidade muito mais profundo do que o que está sendo apresentado, que é quase nenhum. Não há qualquer material que dê segurança que esse empreendimento não vá acabar com a nossa comunidade. Nós entendemos que esse empreendimento, no local onde ele está previsto, é o fim de São Gonçalo do Bação. Nós vamos ficar aqui com um local praticamente deserto. Vamos ter um local, um distrito fantasma, como há outros exemplos aqui na Redondeza. Então, acreditamos que se o terminal instalar, o destino São Gonçalo do Bação não vai ser dos mais agradáveis. Eu acredito que vai haver um esvaziamento das pessoas, vai ocorrer um desemprego, não é muita extrapolação se a gente falar que isso vai se tornar futuramente talvez um bairro marginal do Cadeirinho. Então é necessário, então, que o poder público municipal, executivo, legislativo e judiciário, juntamente com a sociedade, integre a nossa luta, que isso aqui pertence a todos, e o prejuízo, com certeza, será de todos. Meu nome é Patrícia Estrela de Oliveira, sou promotora de justiça, trabalho no Ministério Público há 29 anos. O que nós estamos vivenciando hoje em São Gonçalo do Bação é uma autorização da FEAM para que se inicie um empreendimento terminal de minério em São Gonçalo do Bação, sem ao menos se fazer um estudo prévio de impacto ambiental. Porque o nosso bem maior é a água, é o ar, é a natureza, é a vida. Isso nós não podemos dispor, são os nossos maiores bens. Fica esse depoimento para que a gente pense e seja esclarecedor para a nossa população. O que está por trás disso? Por que que a mineração não procura outro lugar? Por que que ela não quer investir? Por que que ela não constrói estrada e faz tudo de acordo com a lei? Por que quer iniciar um empreendimento sem fazer um estudo de qual vai ser o impacto ambiental, de qual o ruído que vai trazer para a natureza? Então, fica aí para você pensar. Você quer essa mineração aqui ou você quer essa qualidade de vida que a gente tem? São Gonçalo do Bação é memória modelada pela vida em família, pelos hábitos e costumes, pela religiosidade, pelos grupos sociais que fazem deste distrito de Itabirito um centro criativo de produção artísticas de diversas ordens. Vale dizer que a memória individual se estrutura e se insere na memória coletiva, e assim nossas lembranças se fortificam e se reforçam por meio das encenações do Grupo de Teatro São Gonçalo do Bação, que reconta os acontecimentos que marcaram a história desta comunidade. Em São Gonçalo, queremos preservar a nossa vocação produtiva, mantendo nossas tradições e costumes. Cada vez mais nos chegam informações de que o nosso modo de vida simples tem despertado o interesse de turistas no mundo inteiro, e temos acompanhado a força do modelo econômico baseado na sustentabilidade. Esse conceito parece novo, mas preservar para as futuras gerações
sempre foi um ensinamento que recebemos de nossos pais e avós. Para ilustrar a nossa certeza do potencial turístico de São Gonçalo do Bação, seguem alguns dados relevantes. Itabirito fica a 55 quilômetros de Belo Horizonte e, além disso, está no meio do caminho entre a capital e Ouro Preto, uma das principais rotas turísticas do estado. Isso faz com que o potencial de atratividade turística da cidade seja muito grande. Em média, cerca de 30 mil pessoas visitam Ouro Preto mensalmente. Por que não tentarmos atrair parte deste público para Itabirito? Com certeza, São Gonçalo do Bação tem potencial para ser este atrativo. Podemos, inclusive, criar uma rota alternativa passando por São Gonçalo do Bação, Engenheiro Correia, Santo Antônio do Leite, Ouro Preto. Em cada beco, em cada esquina, em cada ruína, paira uma luz, um sussurro, a nos lembrar uma música de Pixinguinha. E um grito, a nos transportar para o passado, para que hoje possamos lembrar desses pioneiros, nossos antepassados, ativando nossa memória e lutando para não perder o fôlego nesse longo mergulho através do tempo. São Gonçalo nasceu no ciclo do ouro, mas no curso da história não seguimos o modelo baseado na indústria da mineração. Aparentemente, ficamos estagnados, mas isso nos permitiu preservar a região. Hoje, temos o que as pessoas no mundo afora estão desejando e valorizando, que é a tranquilidade, a simplicidade, o ar puro, a fauna, a flora e tudo o que representa o natural e belo. Temos um pôr do sol magnífico e uma gente cordial e hospitaleira. Esta rota, se bem estruturada, teria grande atratividade para boa parte do público que vai a Ouro Preto, podendo agregar também futuramente outras localidades como Amarantina, Cachoeira do Campo, Acuruí, Glaura, São Bartolomeu e outras. Estudo recente mostra que os turistas de Ouro Preto têm os seguintes focos principais da visita. 48,4% querem visitar museus e monumentos históricos. 21,5% vão praticar atividades na natureza, caminhada, nadar em cachoeiras, rios e parques naturais. 17,5% querem comprar produtos locais, gastronomia, artesanato. 12,6% vão em busca de outros objetivos. São Gonçalo do Bação possui o que grande parte destes 360 mil turistas anuais estão buscando. E se fizermos um plano estruturado e sustentável, este potencial pode aumentar ainda mais. Para se ter uma referência, Campos do Jordão, que é uma cidade serrana do estado de São Paulo, recebe em média 300 mil turistas por mês. Temos então o que há de mais precioso. Nascemos no ciclo do ouro. Hoje, somos o ouro de Itabirito, o ouro das Minas Gerais. O turismo de aventura e experiências já equivale a 30% do fluxo mundial de turismo. E é esta justamente a vocação turística de São Gonçalo do Bação. As vantagens deste tipo de turismo para os municípios visitados são grandes. Segundo dados do Banco Mundial, enquanto no turismo de massa, apenas 14% do dinheiro gasto pelo visitante fica no local, no turismo de aventura e experiências, este percentual sobe para 65%. Além disso, são gerados quase duas vezes mais postos de trabalho neste modelo de turismo. Vale lembrar que o turismo envolve 52 setores da economia, o que o torna um grande vetor de desenvolvimento para as regiões onde ocorrem com solidez.
O impacto positivo do turismo para a economia é muito maior do que o da implantação de uma estação de transbordo de minério. O turismo é uma vocação de São Gonçalo do Bação e tem enorme potencial de se tornar uma excelente alternativa de desenvolvimento e captação de receitas para os moradores da região e para o município de Itabirito. Mas este potencial só se tornará realidade se as características atrativas de São Gonçalo do Bação se conservarem ou evoluírem de forma sustentável. O turista de aventura e de experiência busca por áreas de natureza preservada e vivências de qualidade. Dados recentes mostram que só no ano de 2016, os turistas gastaram mais de 2,4 bilhões nos municípios ao redor das unidades de conservação no Brasil. São Gonçalo do Bação, em Itabirito, é uma grande pérola que nós temos do ponto de vista patrimonial e ambiental. Neste belíssimo lugar histórico, há vários sítios arqueológicos de grande valor que precisam ser preservados. São muros de pedra, aquedutos, estruturas fantásticas que precisam de um meticuloso trabalho de mapeamento. Agora é a vez da gente fazer um trabalho detalhado em São Gonçalo e proteger São Gonçalo e não deixar que mega empreendimentos destruam o nosso patrimônio, um local de vocação para o turismo ambiental e cultural. Resiste, comunidade de São Gonçalo, pois é um lugar encantado. Venham todos participar da nossa luta de preservação da nossa comunidade, para que a gente mantenha esse local com todo esse aspecto agradável, que a gente possa manter isso para nosso futuro, nossos filhos, nossos netos, e também oferecer isso para os nossos visitantes. Estamos desenvolvendo um plano de turismo estruturado e sustentável para atrair aqueles turistas que valorizem as nossas belezas e riquezas naturais, respeitando-as e mantendo-as. O turista que valoriza e respeita o local quer ajudar a mantê-lo. E por isso, em locais como Bonito, no Mato Grosso do Sul, o turista, além do que consome no local, deixa uma taxa de turismo que ajuda a fortalecer a estrutura da região. Eu adoro São Gonçalo, sempre trouxe meus filhos para brincar aqui, para andar de bicicleta. Essa qualidade de vida aqui, esse ar puro, as belezas naturais sempre me encantaram. Os meus avós são daqui, meus bisavós, os meus pais cresceram, se desenvolveram aqui. Me mudei para aqui e me juntei ao Grupo Memória de Agulha. Dentre os muitos propósitos do grupo, eu estou encontrando o meu aqui. Um deles é a questão de ajudar a desenvolver a economia local de forma sustentável. Nós queremos contribuir com a melhora da economia, né, com a melhora da qualidade de vida das pessoas daqui, com a nossa melhora de qualidade de vida, valorizando a identidade cultural, valorizando o que as pessoas daqui sabem fazer. Nós não somos contra a extração de minério, desde que ela seja de forma responsável e com respeito ao meio ambiente e aos habitantes da região. E lembrem-se, o minério um dia acaba. Já o turismo, se bem coordenado, se torna uma fonte infinita de recursos para o município e seus moradores. No futuro, quando não tiver mais minério para extrair, os nossos netos vão continuar aproveitando as belezas dessa nossa região? Se investirmos no turismo sustentável, com certeza sim. O futuro de São Gonçalo do Bação é o turismo, e este futuro já começou a ser construído. Hoje já temos uma pequena estrutura e queremos ampliá-la de forma consciente e sustentável. Precisamos manter e preservar o nosso ouro, que são as nossas belezas naturais, as pessoas e as localidades históricas.